Igreja, a graça e a paz do Senhor Jesus, louvado seja nosso Deus, porque mais uma vez nos trouxe aqui para adorar, para bendizer e reconhecer o amor do Senhor por nós. Amém? Oh, aleluia! Glórias e glórias e glórias ao nosso Pai. A palavra do Senhor, igreja, no livro de Eclesiastes, no capítulo 4, no verso 12, descreve assim: e se alguém quiser prevalecer contra um, os dois resistirão. Oh, aleluia! Porque o cordão de três dobras não se quebra com facilidade. Eu não sei se você já percebeu, mas essa passagem bíblica pode ser, oh, aleluia, usada como exemplo em um casamento. A partir do momento que um casal ele se une em uma só carne, a partir do momento que o Senhor sela, a partir do momento que o Senhor unifica, ali o Senhor faz parte daquela família, o Senhor faz parte dessa construção. E quando você tem o Senhor no centro desse casamento, quando você convida o Senhor para ser a parte principal deste cordão, para ser uma das dobras deste cordão, se um cair, ainda que alguém tente, se quiser prevalecer contra um, se alguém porventura tentar quebrar uma das partes desse cordão, as outras duas resistem, porque é você e o Senhor. Hoje nessa madrugada o Senhor está dizendo assim para você: uma das partes até se quebraram, mas é um cordão de três dobras, minha filha. Uma das partes se rompeu, mas é um cordão de três dobras. E eu e você vamos resistir, porque é um elo, porque é uma família, porque é uma aliança, porque é um laço. Não é um angu de Satanás, não é uma mentira, não é uma traição, não é simplesmente uma paixão que vai quebrar, porque a palavra do Senhor diz que dificilmente se quebra. É quase impossível um cordão de três dobras se quebrar com o Senhor no meio. Porque enquanto você estiver lá, orando, clamando o Senhor, Ele vai sustentar. Enquanto você estiver, Senhor, segura a minha casa. Senhor, segura a minha casa, sustenta a minha casa, sustenta a minha família. O Senhor vai estar guerreando por você. E hoje, nessa madrugada, eu quero pedir, eu quero lhe convidar para você lutar por sua casa. Não desista da sua família. É o sonho da sua filhinha, é o sonho do seu filho. É o desejo do nosso Deus. E talvez é o seu desejo também. Mas você anda tão magoada. Você tem olhado para todas as coisas que Ele tem feito nesses últimos dias, nesses últimos tempos. Você tem olhado para tudo que a tua esposa fez nesses últimos tempos, mas você esqueceu como ela se aproximou de você. Você esqueceu o quanto que ela já te amou, o quanto que ela já lutou por você. Sim, mulher de Deus, você também esqueceu como seu esposo foi até a tua mãe, conversou com seu pai, pediu a sua mão, te levou até um altar, o quanto que ele te prometeu fidelidade, tudo que ele já fez por você. Todas as vezes que ele esteve contigo, o início da família, como ele cuidou dos seus filhos, tudo, tudo. Se você parar para analisar, você vai ver que também teve momentos maravilhosos. Mas infelizmente, Satanás veio contra essa casa. Satanás se levantou. Satanás quis prevalecer contra esse cordão. E uma das partes quis romper, mas não rompeu. Porque o Senhor não vai deixar, nunca vai se romper. Um cordão de três dobras, igreja, não se rompe, uma aliança não se rompe assim. A palavra do Senhor é muito clara quando diz: o homem está ligado à sua esposa enquanto ela vive, e a mulher está ligada ao seu esposo enquanto ele vive. E é por isso que eu lhe convido nessa madrugada: se ajoelhe e ore. Se ajoelhe e ore, apresente o desejo do seu coração. Diga: Pai, esse é o desejo do meu coração, e eu sei que Tu existes, e eu sei que o Senhor atende o desejo do coração. Então eu lhe convido nessa madrugada, eu reafirmo a minha aliança contigo, e lhe convido, vem fazer parte, Senhor.
Vem fazer parte, Pai. Venha ser, Senhor, uma das partes mais firmes deste cordão. Venha fazer parte, meu Pai, das dobras deste cordão. Venha ser, meu Pai. Oh, poderosa de Israel. Oh, Senhor. Vê esta mulher de joelhos, Pai. Vê este homem de joelhos perante a Tua grandeza, reconhecendo a Tua fortaleza. Oh, Pai, nós estamos aqui, Senhor, clamando, Paizinho, nos Teus pés, pedindo a Tua misericórdia, o Teu perdão, o Teu consolo, o Seu amor, pedindo também a Tua mão poderosa, invocando o Senhor para fazer parte desse cordão de três dobras. Hoje, meu Pai, nós queremos reafirmar essa aliança diante de Ti. Pai, se a Tua filhinha nunca invocou o Senhor para fazer parte do casamento dela, a partir de hoje ela invoca, porque ela conhece, meu Pai, a Tua santa palavra. E ela diz, meu Pai, que a honra da segunda casa será maior que a da primeira. Ah, Senhor, se este homem nunca invocou o Senhor para ser a parte principal desse cordão de três dobras, nesse momento ele levanta as mãos para o céu e ele diz: vem, soberano. Vem, Deus poderoso, Deus amado, vem, vem, poderoso de Israel, porque Tu és Deus. Vem, seja a parte principal desse cordão. Ah, Senhor, eu e a minha amada, declara, homem de Deus, eu e a minha amada precisamos do Senhor para fazer parte, meu Pai. Oh, aleluia, de um cordão de três dobras. Oh, mulher de Deus, clama também o Senhor, invoca, invoca o poder dEle, diz: Senhor, eu invoco o Teu poder e a Tua majestade. Venha fazer parte, Pai, desse cordão de três dobras. Oh, poderoso de Israel, Deus amado, Deus querido, nessa noite, meu Pai, eu quero pedir, Senhor, eu quero pedir em nome do Teu Filho amado, Senhor Jesus. Senhor, não deixe, Pai, não deixe, Senhor, as dobras, não deixe, meu Pai, uma das dobras, Pai, desistir, quebrar, romper, se enrolar, Senhor. Não deixe, Pai, mas mantenha, Senhor, esse cordão firme. Ah, Senhor, mantenha esse cordão firme, meu Pai, pois a partir do momento, Senhor, que nós invocamos o Senhor para fazer parte, para ser a parte principal, meu Pai, desse cordão, para ser a dobra firme, Pai. Oh, aleluia, para ser a dobra firme, meu Pai, pois Tu és o fio forte que une este cordão. Eu peço, meu Pai, em nome do Teu Filho amado, Senhor Jesus, sustenta, Pai, una este cordão, sustenta, mantenha, Pai, mantém esse cordão firme, Senhor. Oh, poderoso de Israel, e tudo e qualquer um, Pai, que tenta cortar, romper esse cordão, que esta pessoa seja paralisada, que este mal seja paralisado, Pai, pela Tua mão poderosa, Senhor. Eu invoco, meu Pai, o Teu poder, eu invoco a Tua chama poderosa, Pai, eu invoco o Senhor, Pai, eu invoco o Senhor, Pai, porque o Senhor disse: se uma das partes romper, oh, aleluia, as outras duas, Pai, resiste. Mas esta mulher só vai conseguir, meu Pai, resistir se o Senhor estiver com ela. Este homem só consegue resistir se o Senhor estiver com ele, Pai. Então eu peço, Senhor, ah, Senhor, mantenha firme, Senhor, mantenha firme este elo, Pai, mantenha esse cordão firme, Pai, e seja, Senhor, seja a dobra firme deste cordão, Pai, porque o cordão de três dobras, meu Pai, dificilmente se quebra. Oh, poderoso de Israel, é o Senhor que mantém os fios, meu Pai, unido. Então entra, poderoso de Israel, entra, meu Pai, com o Teu poder, Senhor, pois a Tua filha invoca agora, Pai, o Teu filho invoca agora, Pai. Oh, poderoso de Israel, o cordão de três dobras, Pai, é o Senhor, é o marido e esta esposa, Pai. Oh, Deus amado, Deus querido, se tem alguém tentando, Pai, romper, cortar, Senhor, não permita, Pai. Se alguém, Senhor, quiser, meu Pai, persistir contra esse cordão, não permita, Senhor. Não permita a sogra tentar cortar esse cordão. Não permita essa amante, Senhor. Não permita os filhos, meu Pai. Não permita o inimigo, Senhor. Não permita a pomba gira.
ó Pai, a prostituição, os vícios, a escassez, meu Pai, o problema financeiro, a doença, a depressão, Senhor. Não permita, meu Pai, que nada disso, nenhum mal, Senhor, venha romper, Senhor, as dobras deste cordão. É isso que eu te peço, Pai, pois esta família, meu Pai, é um cordão de três dobras contigo. Ó poderoso de Israel, ajuda a tua filha a resistir, meu Pai, contra tudo. Ó poderoso de Israel, ajuda o teu filho a resistir contra tudo. Eu peço em nome do teu filho amado, Senhor Jesus, Pai, pois é o Senhor que vai lutar, Pai, é o Senhor que sempre luta primeiro por esta família. Ah, Deus amado, Deus querido, então seja, meu Pai, a proteção, Senhor, deste cordão. Pai, mantém esse cordão firme, Senhor, mantém, meu Pai, esse cordão molhado com teu azeite, protegido pela tua mão, Senhor. Não deixe Satanás dar nó neste cordão, Pai. Não deixe Satanás cortar esse cordão, Pai. Não deixe Satanás romper esse cordão, Pai. Mas mantenha, Senhor, este elo, meu Pai, com este casal. Meu Pai, ainda, Senhor, que este homem esteja fora. Ainda, meu Pai, que esse homem tenha quebrado a parte dele. Ainda, meu Pai, que tenha quebrado a dobra, meu Pai, da mulher. Ainda, meu Pai, que uma das partes tenha se quebrado. Mas é o Senhor, meu Pai, que pode unir esse cordão novamente. Pai, é o Senhor que pode unir, é o Senhor que pode sustentar. Então sustenta, Senhor, esta família. Sustenta, Senhor. Sustenta, Pai, este cordão, Pai. Eu peço em nome do teu filho amado, Senhor Jesus. Oh, poderoso de Israel. Oh, Deus amado, Deus querido. Oh, Deus amado, Deus querido. Veja o Senhor sustentando, Pai. Sustenta, Pai. Ei, filhinha. Ei, filho de Deus, amado do Senhor Jesus. Se você sente que seu cônjuge está tentando desistir, faça agora uma aliança. Faça agora uma aliança com o Senhor. Invoca e diz assim, com todo o teu coração: Senhor, eu lhe convido, Pai, eu lhe convido agora, Senhor, a estar comigo, Pai, a fazer parte desse cordão, Senhor. Não deixe o inimigo, Senhor, romper, Pai. Não deixe o inimigo romper, poderoso de Israel. Não deixe o inimigo, meu Pai, cortar esse cordão. Não deixe, Senhor, não deixe, porque a tua filha agora, meu Pai, invoca o teu poder. Ela diz: Senhor, esse cordão, Pai, a terceira parte desse cordão agora é o Senhor. A minha casa nunca mais, Senhor, será cortado os nossos laços. Nunca mais o meu esposo, Senhor, vai cair nos laços da amante. Nunca mais o meu esposo vai se quebrar. Nossos sentimentos nunca mais vão se romper. Pois agora o Senhor faz parte. E eu sei que o Senhor vai unir, Pai. Eu sei que o Senhor vai fazer o que o Senhor precisa fazer. Então eu peço, meu Pai, para restaurar esse cordão. Restaura esse cordão, Pai. Restaura esse cordão, porque é possível, Senhor. Eu já vi um homem restaurando um cordão de três dobras. E eu sei que o Senhor também pode restaurar um cordão de três dobras. Eu sei que o Senhor pode restaurar uma família. Eu sei, meu Pai, que o Senhor, com a tua mão poderosa, pode fazer isso agora. Então faz, poderoso de Israel. Faz, porque nós invocamos o teu nome, nós esperamos no Senhor, porque nós acreditamos, Pai, nós acreditamos, Senhor, que com o Senhor é possível resistir e não deixar Satanás quebrar as outras dobras. Dificilmente, Pai, as outras dobras vão se quebrar, porque é o Senhor, meu Pai, que estará agora com esta família. É o Senhor, meu Pai, que está agora, Senhor, com este homem, com esta mulher. Eu creio, eu declaro em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Amém, meu irmão. Amém, minha irmã. Você já tinha orado sobre esta passagem bíblica? Eu espero que sim. Mas se não, esse é o momento. Ore com muita fé. Amém? Sempre que precisar, ative. Porque você e seu esposo e o Senhor, sim, vocês, os três, são um cordão de três dobras. Ative sempre isso. Sempre que puder. Não é uma oração repetitiva, mas é a oração que você pode ativar. Com um verso bíblico, você pode tornar suas orações mais fortes. Amém? Oh, aleluia! Glórias e glórias e glórias ao nosso Pai. Eu quero te pedir nesse momento para você compartilhar essa oração.
Tem alguém lá do outro lado, precisando nesse momento, orar sim para o Senhor ativar e fazer parte desse cordão de três dobras. Amém? Eu vou pedir também para você entrar em concordância. Se você entra em concordância comigo nessa oração, eu vou pedir para você digitar assim nos comentários: eu, o meu esposo e o Senhor somos um cordão de três dobras. Somos um cordão de três dobras. Declara, mas declara mesmo com fé. Não deixe de declarar não, tá? Declara mesmo, declare com toda a tua fé. Eu, o meu esposo, você pode até dizer o nome dele. Oh, aleluia, se é o homem que está falando, diz eu e a minha esposa, e diz o Senhor, oh, aleluia, nós três somos, oh, aleluia, um cordão de três dobras. Sinta o Senhor unindo esse cordão, até aquela parte que foi quebrada, não se preocupa não, o Senhor é especialista em restaurar aquilo que foi quebrado, afinal de contas, só se restaura aquilo que foi quebrado. Então, se a sua aliança hoje parece que está quebrada para você, só parece quebrada. Porque para os planos do Senhor, ela já foi restaurada. Amém? Eu vou pedir também para você deixar um like. Eu quero que você se inscreva nesse canal. Acione o sininho. Ah, nos procura lá no Instagram, A Promessa Oficial. É bênção de Deus. Por lá ou por aqui, todos os dias nós estaremos juntos na presença do Senhor. Amém?